Vamos fazer tomada e alta, ok?
mãos pelas, vai com o peixe. Vamos lá.
manos, barriga para arriba. Vai, turma. Só. Ok, turma, vamos para o circuito. Bora. Yeah.
Abdominal, vamos lá, isso mesmo, força, espero que estejam bem, depois disto vamos alongar e está feita por hoje, está quase turma, faltam menos de 10 segundos, agora 5, 4, 3, 2 e 1, perfeito. Isso, vamos alongar agora. Thank you.
braços, inspira, expira e desce. Inspira só, expira e desce. Última, inspira, expira e desce. Enrola, vamos e muito bem. Espero que se encontrem bem. Até à próxima, turma!